De volta ao Horizon Mixtape. Então, eu tava falando com o Rami sobre o Colorado 2012, quando o festival era bem diferente e ele só conhecia a gente de revistas de fãs. E os olhos dele se iluminaram, tipo, "Mi amigo, eu encontrei todos esses adereços Horizon antigos no armazém. Vamos dar pra eles usarem no Event Lab México." Isso é loucura, tipo, eu me lembro desses celeiros. E esse arranha-céu? Por que eles guardariam isso? Scott vai investigar. Fica ligado aí.